somos a voz da rua. E essa é pra você. O ser humano é podre, maldade de sobra, não pago pra ver. O mundo gira, 300 dias pra tu entender. Quando passa dos 10 ao contar dos que somam, a ordem dos fatores é tu se fuder. Imagina, não tive tempo de fazer planos. Lembro de infância conturbada, quebrando pedra aos 11 anos. Falsos pastores se dizem guia, né? Deduzem pra onde vamos. Se até Jesus já foi traído, bem-vindo ao inferno que nós já estamos. A rua cobra a lição que te ensina. Saudade é rotina e quebra o clima. Conquista a vitória quem passa dos 15. A pena é de morte, chacina na esquina. Vamos brincar de fingir, doutor. Feche os olhos, enxergue a miragem. Como seria se o jogo virasse peões tomando o lugar do rei? E se todo com medo virasse coragem? Só os fortes sobrevivem. A guerra é a mesma, carrega a tua cruz. De onde eu vim até Santo padece. Se tem algo que vence, é conta de luz. Nada nos afronta, pulamos o muro. Se bate a fome, tem muito pão duro. Juntos somos anjos, vivemos a guerra. E a nossa estratégia é enxergar no escuro. Paz. Será que isso vale a pena? Será que já tá no esquema? Será que te leva um amor ouvir os pra quarentena? Que pena, sei que vingança nunca é plena. Não sei se passa de ilusão, será que é apenas uma cena? Verdade omitida que me algema. Prende meu corpo livremente como gotas de chuva serena. A minha mente não mente e nem te serve de antena. Será que Maria Madalena? Será que o biscoito é de maisena? Se foi criado pelo pai, por que o filho me condena? A mim o corpo não coordena, a vida não sente pena. Expor a dor não é remédio e nem lhe torna amena. Sou só mais um em um bilhão de dezenas. Onde se esconde o amor? Aqui só vejo rumor. Capitães da Babilônia seguem ostentando rancor. Será que a vida é uma guerra? Corrupção, bagatela? Se somos filhos da terra, por que brigamos por ela?